Senhor chama Jacó de Israel. Aleluia. Presta atenção. Jacó um dia foi para o vale de Jaboque, e lá no vale de Jaboque, o anjo de Deus com letra maiúscula, que na teologia bíblica você entende que é o próprio Jesus, o anjo de Deus veio no vale de Jaboque e lutou com Jacó. Aleluia. E foi uma luta madrugada dentro. Glórias a Deus. Irmão, eu já tive luta espiritual, infelizmente não foi com o anjo de Deus, foi com o cão, né? Com Satanás. E com ele a gente briga direto. Eu queria levar um soco do anjo de Deus, mas nunca tive essa felicidade de levar uma rasteira, um soco do anjo de Deus. Eu já tive luta com o cão. Mas olha pra cá. Aleluia, no vale de Jaboque, de madrugada dentro, e lá está Jacó. Alebere, me entubiaçá, tocou midéria. E o anjo está lá lutando com ele. Meu irmão, ei, olha pra cá. Será que Deus, vamos pensar um pouquinho aqui. Será que Deus é tão fraco, o anjo de Deus é tão fraco, que precisa lutar com o homem, irmão? Jacó ficou a madrugada inteira segurando o anjo e dizendo: me solta, não solto, me solta, não solto. Se tu não me abençoar, eu não te largo. Será, irmão, que o anjo de Deus não tinha poder para dizer morra, e o homem pum, morrer? Mas, irmão, Deus gosta desse negócio com o homem, tá entendendo? Deus gosta quando você dobra o joelho na oração e briga com Deus e diz: Deus, eu preciso, Deus, eu creio, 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 Deus, eu creio. Aleluia. Eu estou debaixo de uma promessa, Deus, e eu creio. Aleluia, Deus gosta disso, irmão. Quantos crentes aqui gostam de oração? Quantos crentes gostam de oração? Aleluia. Hã? Glórias a Deus. Irmãos, quando chegou no fim da luta, já estou terminando, o anjo disse assim: tá certo, eu preciso ir embora, porque amanhã já está chegando, a madrugada está acabando e eu vou embora. Você não vai embora, eu não te solto enquanto tu não me abençoar. É, então tá bom, vamos fazer um negócio aqui. Olha, mais uma coisa, você acha que Deus, na sua onisciência, não sabia o nome daquele homem? Mas o anjo perguntou: moço, qual é o seu nome, hein? E ele disse: meu nome é... E eu fico imaginando, irmão, que Jacó esperou um pouquinho para responder, porque Jacó, no hebraico, Jacó significa suplantador, enganador, né? E tem tudo a ver com a história de Jacó, né? É, meu nome é Jacó. Irmão, olhe para cá. Muita gente, irmão, recebe a completa revelação de Deus quando tem coragem, que Deus encosta nele e pergunta: qual é o seu nome? Aí ele diz: o meu nome é preguiçoso. Aqui não tem, só estou ilustrando, né? Ó, outro tem coragem de dizer: meu nome é invejoso. O meu nome é incrédulo. O meu nome é caluniador. Jacó, foi difícil para Jacó chegar para o anjo de Deus e dizer: olha, não tenho culpa, meu pai me colocou esse nome, mas eu me chamo Jacó. O anjo disse: a maior bênção que eu vou te dar agora é essa. Presta atenção, irmão, Deus não está preocupado só de dar casa, porque casa para Deus é fichinha, carro para Deus é fichinha, irmão, emprego na América, irmão, para Deus é fichinha, irmão. Deus está preocupado de salvar alma, de resgatar almas, de resgatar vidas, de transformar caráter, de virar o homem do avesso. Irmãos, eu sei, a pastora aqui me contou alguns testemunhos por aqui na América que Deus tem operado, e cai como lá no Brasil também, tenho certeza. Que coisa gostosa, irmão, quando você vê um ladrão entrar na igreja e ele se converter. Deus um dia deu uma revelação em um culto nosso lá, que se entrou um ladrão nesse culto aqui hoje, preparadinho para roubar a igreja, e ele hoje, ou ele se converte, ou Deus vai matar ele aqui dentro mesmo, irmão. Glória a Deus, aleluia. Irmão, que coisa linda, irmão, você vê as pessoas se convertendo a Jesus, se entregando ao Senhor, prostituta, homossexual, lésbica, e lá vai por aí afora, não é? Deus, o nosso Deus, ele está interessado em resgatar o homem, ao homem que diz: eu não tenho mais esperança, para mim não tem mais jeito, eu pisei muito na bola, Deus, eu pequei muito, será que o Senhor ainda tem interesse nesse abacaxi? Irmão, quero te dizer uma coisa, nem que Deus tiver que tirar os espinhos tudinho, descascar o abacaxi todinho, ele acredita em você e ele não vai desistir de você, porque nós somos a nação eleita. Olha para cá, já estou terminando. No começo, irmãos, quando Deus foi mandar Jesus, ó, estou fechando a Bíblia. Quando Deus foi mandar Jesus aqui na terra, e ele traçou todo o plano de salvação, teve uma reunião no céu, e os anjos se reuniram e disseram: Deus,
deixa a gente descer lá, nós queremos ir lá, falar do seu amor, do seu poder. A Bíblia Sagrada diz que os anjos quiseram vir aqui na terra anunciar o Evangelho, e Deus falou, não, vocês não. Eu imagino que Miguel foi lá diante do trono, bateu com continência, Jeová Todo-Poderoso, deixa a gente descer lá, não. Gabriel foi lá, Jeová Todo-Poderoso, deixa a gente descer lá, não. Aleluia, querubins, arcanjos, foram lá diante do trono, deixa a gente descer lá, Deus. Ah, sabe por que que Deus não deixou, irmão? Vou contar uma coisa para você, não conta para ninguém. Aleluia, sabe o que que ia acontecer se os anjos viessem aqui? Eles conhecem tanto a magnitude de Deus, a bondade e a misericórdia de Deus, que eles iam pregar o evangelho aqui, ou os homens iam se converter, ou eles iam matar todo mundo. E Deus disse, não, vocês não vão não, eu vou pegar um comedor de arroz e feijão lá embaixo, eu vou pegar o ser humano, o homem mesmo, carne, e porque da carne eles vão poder testemunhar para outros que a dor de barriga existe, mas eu curo, o câncer existe, mas eu curo, a lepra existe, mas eu curo, o pecado existe, mas eu salvo, o inferno existe, mas eu resgato, a perdição eterna existe, mas a salvação eterna é real. Eu vou querer que os homens falem isso lá na terra. Olhe para cá, eu estou elucidando tudo isso aqui para chegar no desfecho final e dizer que Deus, nesta reunião com os anjos lá, ele escolheu nós, ele escolheu a mim e a você, dizendo, Miguel, arcanjo, você não vai, serafins, vocês não vão, anjos, vocês não vão, porque lá embaixo eu vou usar a Verônica, eu vou usar o José, eu vou usar o Rogério, eu vou usar a Silvânia, eu vou usar a Márcia, eu vou usar o Fernando, o Adriano, eu vou usar o Paulo, eu vou usar você. Deus não deixou os anjos virem porque ele quis usar você. Aleluia. Então ele vai usar você. Irmão, olha, Deus já me mandou para a feira sem ter que comprar banana, cebola, tomate, nada. Deus mandou para a feira para falar de Jesus na feira e pegar uma mulher lá, entregar um receba de Jesus para ela. A mulher recebeu a vitória na mesma semana, graças a Deus. O Senhor já mandou para o ponto de ônibus, para o trem. Aleluia. Mas, irmão, é quando você entende que Deus não deixou os anjos virem porque ele escolheu você. Põe a mão no coração e diga, Deus, pode contar comigo. Que bonito ensaio. Vamos para valer agora? Um, dois, três, diga, Deus, pode contar comigo. É verdade, irmão? Vamos em pé fazer uma oração. Amanhã a gente vai falar mais de Jesus, né? Se o Senhor nos permitir assim, amém, irmãos? Vamos orar? Vamos orar. Quantos entenderam a palavra? Amém. Ele é o Deus de Isaac, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó. Ele é o Deus da promessa na sua vida, que vai cumprir a palavra na sua vida. Ele é o Deus de Isaac, ele é o Deus que vai fazer o impossível. Irmão, se, aleluia, ele tiver que derrubar os gigantes para você passar, para cumprir a promessa dele, ele vai fazer isso. Se ele tiver que mudar as leis para você passar, ele vai fazer isso. Se ele tiver que remover alguém do trono na autoridade para você poder passar, ele vai fazer isso, porque ele cumpre a sua promessa. Amém, meus irmãos? E ele é o Deus de Jacó também, ele é o Deus da transformação. Nós sempre estamos sendo transformados de glória em glória, né? Transformai-vos pela renovação do vosso entendimento. A cada dia Deus tem uma renovação para você. Vamos orar? Toma posse da palavra de Deus. Essa palavra é profética para a sua vida. Senhor nosso Deus e Pai, nós te louvamos, ó Deus, nesta hora gloriosa, e que esta palavra curta e rápida, que não é minha, mas é sua, foi ministrado, ó Deus. Toma a tua igreja nas tuas mãos e continue abençoando. Levante os jovens desta igreja. Ora, palai, chove, que é o elíssima, rubra, quando eu obrelecear. Lebrou-me na queime nuvem, a lama séria. Levanta, Deus, os jovens desta igreja, como levitas, como adoradores, como pregadores, como profetas, como obreiros, como evangelistas, missionários, pregadores, ceifeiros da última hora. Levanta, Deus, a cada dia mais os jovens. Senhor, que eles saiam daqui hoje, mas que eles fiquem sendo incomodados pelo Espírito Santo de Deus, em saberem e exercitarem que o Senhor conta com eles, e Deus vai usar cada um deles para a glória do teu nome. Senhor, nós te agradecemos por tudo, ó Pai, em nome do Senhor Jesus. A igreja diz...